O desmatamento em larga escala, Feldman, está levando as florestas remanescentes a um ponto sem volta? Essa é a grande discussão, quer dizer, chega a um ponto em que é o ponto do não retorno. E é o que os cientistas e a comunidade científica está discutindo há muito tempo, quer dizer, inclusive, no caso da Amazônia, se fala muito da savanização da floresta, das bordas da floresta. Então, é gravíssimo e os índices são muito altos. Quer dizer, como foi falado na matéria, 13 mil quilômetros quadrados é metade do estado de São Paulo, praticamente. Quer dizer, a escala é muito grande. O El Niño este ano, que causa calor e seca intensos, deve piorar ainda mais a situação da Amazônia? Tanto o El Niño quanto a Laninha trazem impactos e normalmente agravam esses problemas. Por exemplo, a intensidade de chuva é agravada por esse fenômeno. Então, além do aquecimento global, quer dizer, ou melhor, o aquecimento global agrava os impactos do El Niño ou da Laninha, que são fenômenos que ocorrem em períodos diferentes. A alta nos preços das commodities tem incentivado a abertura de novas áreas na Amazônia? Olha, em parte sim, ainda que hoje a gente tem um movimento muito bom de você só comprar produtos agrícolas desde que haja rastreabilidade, que foi o que nós falamos. Agora, a gente não pode esquecer que o desmatamento da Amazônia, as queimadas, têm muito a ver com a grilagem de terra. Quer dizer, então, o negócio não é propriamente a pecuária, mas é a apropriação de terra, terra pública, é o caso de terras indígenas, reserva indígena é terra pública, ou mesmo unidade de conservação. Quer dizer, você está fazendo grilagem, está se apropriando de uma terra pública, e esse é o negócio, porque de tempos em tempos acaba havendo a chamada regularização fundiária, em que você legitima a ocupação ilegal. Você tem esperança de ver nesse governo uma reversão da política para a Amazônia, com reforço na fiscalização, com reforço no monitoramento em tempo real para combater a ilegalidade? Olha, eu sinceramente não vejo essa perspectiva, porque nós tivemos 3 anos desastrosos aí, tem um ano eleitoral. Ano eleitoral para nós na área de meio ambiente é sempre complicado. Ano eleitoral se estimula a prática de delitos ambientais. Por quê? Porque o governo fecha os olhos. O governo federal normalmente fecha os olhos e esse governo ainda mais, porque este governo, como a Sueli falou, estimula essa ocupação de terra. Estimula de que maneira? Dizendo, não, estamos discutindo abrir garimpo em terra indígena. Isso cria um ruído na comunicação e acaba, em última instância, estimulando práticas que são rigorosamente ilegais, criminosas.